amores, passando no canal, trazendo mais uma receita maravilhosa para vocês. Hoje eu estou trazendo uma receita incrível, mas começando fazendo aquela perguntinha. Você tem 200 ml de óleo, vou te ensinar a fazer um gel caseiro poderosíssimo. Mas antes de começando a passar esse passo a passo, eu peço a você que entrou no canal agora, eu peço a você que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois esse canal tem vídeos novos todos os dias para vocês. Esse canal tem o benefício do membro, se torne membro para descobrir a nova ferramenta, valeu demais. Seja um apoiador desse canal com a quantia de R$2 a mais em qualquer vídeo do canal, em qualquer momento. Gente, é muito bom, tá? Você contribuir para que esse canal cresça, cresça cada dia mais. Agora, a lojinha do Vani Dicas Caseiras é onde está o nosso parceiro, a MVM Dicas Caseiras, com a soda que a gente vai usar agora, com as formas para sabões, para sabonete e tudo mais que um bom saboeiro precisa para fazer as receitas, gente. Corre! Pega 200 ml de óleo novo, se for de fritura, sem gordura animal, vem comigo, bora aqui para o passo a passo. Prontinho, meus amores, tudo pronto por aqui. Tô com um galãozinho, né, esse galão de 3 litros e dentro desse galão já tenho, gente, 150 ml de água fria, água da torneira, água em temperatura ambiente, tá? Um galão do plástico bem grosso. Esse galãozinho, ele vem no mercado tanto com sabão líquido como com detergente. Não pode ser aquele galão do plástico fino, não, tá? Tem que ser esses aqui. Vamos reciclar, reciclar é preciso, tá? Primeiramente, ao manipular com soda, vou colocar a minha máscara. Ai, ai. Pronto, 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 pronto. Então, primeira coisa, tô com funil. Ó. Onde a gente vai dissolver a soda, tá? Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de soda, 96% a 99%. Aqui, gente, a soda cáustica sol, tá? Se for 50%, 4 colheres de sopa. Se for 60%, 70%, 3 colheres de sopa diretamente aqui. Como é dentro do galão, não vou levar lá fora, tá? Ó, você vai girar esse galão com cuidado, tá? Olha isso. Vou virar aqui e já volto com vocês. Prontinho, meus amores. A soda já dissolveu. Na sequência, 200 ml de óleo novo, tá? Se for de fritura, sem gordura animal. Vamos virar aqui. Dá mais uma viradinha. Você pode deixar. Esse funil aqui é bom, ó, que nem espirra pra fora, tá? Feito isso, aqui 200 ml de álcool, isso aqui é o etanol, se for do mercado 70% acima, vamos colocar. Agora vamos virar aqui com cuidado, ó, até que ocorra a saponificação. Olha a espuma dentro do galão. Vendo? Deu a espuma. Uma vez, apresentou. Não tem como ficar com óleo. Vamos só dar mais uma virada. Isso aqui que faz a diferença, viu? Seu sabão, seu detergente. Olha a espumeira que tá dentro do galão. Vendo, meus amores? Vou pegar um cabinho de uma concha só para mostrar para vocês o ponto de vela. Pronto, meus amores, voltando aqui com vocês. Gente, ó, peguei a conchinha para mostrar para vocês o ponto de vela. Se o seu galão, gente, for a boca larga desse jeito aqui, pode virar com a conchinha também, tá? Mexer, ó, o ponto, ó. Esse é o ponto de vela, tá?
Daria pra gente virar, mas é seguro demais com o funil ali na boca, ó. Tá? O que, que a gente vai colocar agora? Eu tô aqui com tira-limo, gente, Clore Power. Ele é um remove limo e é um branqueia. E branqueia. Ele é um branqueador poderoso. Se você não tiver, você pode colocar 200 ml de água sanitária, tá? Que dá certo também. Mas eu vou usar ele. Ele é muito bom pra gente fazer o nosso gel poderoso aqui, tá? 200 ml. Já retirei ele aqui, já tá no copinho, ó. E a gente vai virar aqui dentro agora. Chegar aqui mais pertinho. Ó, a clarificada que ele dá no óleo, ó. A cor que ficou, tava bem escuro. Ele tem o mesmo poder, tá? Da água sanitária. Bora, gente. Agora vou tá pegando aqui uma jarrinha medidora, tá? Vou tirar primeiramente aqui 500 ml de água fria, tá? Que eu já separei tudo aqui, a água da torneira. Pronto. Que ela tem esse bico perfeito, ó. Vamos começar a colocar. Vai para 1 litro. Não vira de uma vez, tá? Vambora. Olha isso, vamos mexer. Tá barulheira na rua. Vamos com barulho. Vamos com barulho. Grande, grande, grande. Foi 1 litro, gente. Mas conta com os ingredientes que tá aqui também, tá? Olha a espuma que já tá aqui. Olha que maravilha. Olha o mel que tá esse aqui já, ó. Mas ele vai virar um gel. A gente vai reservar aqui. Vamos colocar essa água aqui. Porque ela vai entrar daqui mais um pouquinho, tá? Vou trazer aqui. Entrou 1 litro de água lá. Mas conta com os ingredientes, tá? Lembrando que conta. Vamos, amor? Aqui 2 colheres de sopa de bicarbonato. Bicarbonato do mercado. 2 colheres de sopa de sal de cozinha. Vamos mexer. Pronto, vamos trazer ele aqui de volta. Vamos dar uma reorganizada aqui na baguncinha. Bora. Agora é colocando, gente. Deixa eu tirar aqui a concha e mexer bem, tá? Vai pesar. Ele já tá grosso. Sem parar. Tem um fiapinho que ficou aqui. A gente vai colocar mais água que tá nesse restante. Vou colocar aqui mais uns 300 ml de água. Fiz uma bagunça. Vamos pegar aqui. Ai, sem fazer bagunça não tem jeito, né, gente? Derramou uma aguinha? Sem problemas. Vamos voltar aqui, ó. Mexe. Coloquei mais 300 ml de água aqui no restante. Tem que ficar bem gelzudo, tá? Agora foi, vamos mexer. Agora você vai completar com o restinho de água aqui, ó. Vai até na boca desse galão, tá? Que é água fria. Normal. Sem o sal. Bicarbonato. Completo os 3 litros. Gente, ele tá. Tudo que coloca tem que mexer bem, tá? Gente, ele tá muito lindo. Deixa eu pegar o meu borrifador. Ó, que é álcool. Perfeito.
é quantidade não, viu, gente? Aqui é potência, poder de limpeza. Ó. Como que tá? Vou pegar aqui as jarrinhas que a gente pôs na água. Vou dar uma secadinha nela. Acho que nem precisa, porque ela tá... Ó. Perfeito. Vou preparar aqui pra gente colocar no galão. Gente, está colocando no galãozinho. Quero mostrar aqui de pertinho pra vocês, ó. A quantidade de bolinhas de ar que tá, como eu disse, às 24 horas preciso. Só que ele vai engrossar mais e mais e mais. Vai ficar, né, perfeito aquele gel que você vai dissolver um pouquinho e lavar. Tá? Roupa branca, toalhas encardidas, banheiro encardido, fogão. Você pode colocar aí no borrifador, dissolver um pouquinho, tá? Vai limpar tudo que você quiser. E não precisa ter medo que não vai manchar a roupa colorida não, tá? Deixar um fiapo aqui, né? Dentro da jarrinha. Vamos deixar um fiapinho pra gente fazer o teste. Isso. Ó. Vou tá pegando a buchinha aqui e já volto com vocês. Meus amores, trazendo aqui pra vocês. Tira um pouquinho, né? Pra gente fazer o teste. Dois pratos aqui que estão bem sujos, né? Engordurados. Mostrar pra vocês que dá pra você lavar tudo, tá? Tudo que eu falei. Todo tipo de limpeza, inclusive... Pratos também, pratos, talheres, panelas, ó. Vamos pegar a buchinha aqui, não tem nada na bucha, ó. Deixa eu, ainda tem, gente. Deixa eu enxaguar a buchinha aqui, peraí. Vamos enxaguar aqui com vocês. Pronto, agora sim, ó. Pronto, deixa ela aqui, vamos virar o que tá aqui, né? Ó. Ó. Olha esse mel. Meu Deus. Vamos ver. Vamos ativar. Será que vai espumar? Gente, os cachorros aqui dentro do estúdio. Ó. Vai poder lavar tudo, gente. Vai desinfectar tudo, tá? Ó. Olha que maravilha. Olha isso. Então, não é só pra limpeza, ele é um gel pra tudo, tá? Vamos pegar outro prato que já vai servir de base, ó. Gente do céu, olha isso. Olha isso. Não acaba mais não, a espuma. Então, você tá com a roupa aí colorida, tá suja demais, toalhas encardidas, vai poder usar. É um gel que abrange tudo, tá? Olha que maravilha. Vamos passar aqui. Ele é próprio pra isso, só porque ele puxa muita água aqui na bancada, ó. Vamos secar nossa torneira de milhões. Vamos enxaguar de novo. Secar a bancada, ó. Perfeito. Passa aqui na boca do galão, porque derramou aqui também. Vocês viram aqui que deu uma baixada na quantidade que a gente retirou? A gente pode colocar água aqui e completar, tá? Falar pode? Pode. Deve. Não tem problema. Como ele tá muito grosso, muito espesso, você pode colocar mais um fiapo aqui e completar bem aqui, ainda mais se for pra vender. Mas, mano, eu posso? Pode. Vou colocar aí pra vocês verem. Tá? Vendo? Completa aqui, ó. Se caso ele baixar, ele vai baixar porque ele tá muito grosso, você pode completar. Não vai tirar a eficácia dele, não, tá? Não tira. São 3 litros de
de puro poder de limpeza. Pronto, ó. Ele baixou novamente. Aí não tem nada não, depois você completa. Tem uma baguncinha? Tem uma bagunça, mas perfeito. Gente, maravilhoso. Meus amores, eu queria estar falando para vocês, as apostilas do canal. Ah, a Vani rola. O nosso canal tá com 4 apostilas que são digital em PDF, tá? A nossa primeira apostila, ela é com 10 receitas maravilhosas de sabões líquidos, 9 líquidos e 1 em barra, tá? Agora, a segunda apostila, ela é sem soda, com 20 receitas variadas e únicas. A terceira também sem soda. A quarta só de sabões em barras, tá? Caso não queira vocês, né, queiram adquirir qualquer uma das 4, manda mensagem no WhatsApp de vendas e já adquira a sua. Gente, eu sou suspeita, a receita tá perfeita. Como eu disse, já pode correr para um abraço, usar essa receita agora, tá? A todo tipo de limpeza, sem nenhuma preocupação. Mesmo que você coloque aqui 200 ml de água sanitária na receita no lugar do tira-limo, não tem problema, não vai manchar suas roupas, tá? Lembrando que aqui pode lavar e nada vai ficar com cheiro de óleo. No momento que eu coloquei o tira-limo na mistura, do comecinho, tirou aquele amarelo, viu? E tirou a cor, né? Aquele amarelado e tirou o cheiro também de óleo, tá, meus amores? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá muito like, curte, comenta, compartilha. Deixa pra mim de onde você está assistindo o canal, tá, meus amores? Tchau, no mais, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.